na nossa cozinha tem ela, minha querida Sara. Hoje trouxe uma receitinha, adoro, viu, Sara? Essa receita é sucesso em todos os aniversários familiares. Todo mundo quer fazer esse bolo aí. Agora nem todo mundo acerta, né? Que é aquele bolo salgado. É, uns fazem no liquidificador. Esse aqui é no forno ou no liquidificador? Ou batedeira? É na mão. É na mão. Olha, gente, nem é no liquidificador e nem na batedeira, é na mão. Eu falei forno, né? Era batedeira ou liquidificador. É só na mão? Só na mão, é rapidinho. Gente, olha que tudo! E fica tão lindo, Sara. Gosto. Já eu quero partir aqui. Você sabe que eu sempre parto, que eu quero mostrar pra vocês aí de casa como é que fica por dentro, né? Mas antes, vamos agradecer mais uma vez a Sara, querida, que tá aqui junto com a gente. A Sara... Sara, foi o primeiro programa de TV que você veio, foi aqui? Não. Foi, tinha ido antes? Isso, já tinha ido em hoje. Antes, uhum. Né? Pois é, foi um sucesso, Sara. Sara é um sucesso, né? Ai, a Sara deslanchou. Então, se você também quer participar aqui do nosso programa, da nossa cozinha, quer ensinar uma receita gostosa, uma receita deliciosa, pode entrar em contato com a gente através do nosso Instagram. É um prazer imenso divulgar também o seu trabalho, conhecer da tua história e compartilhar. E o principal, incentivar também outras pessoas a irem atrás do seu sonho, que é muito bom, né, Sarinha? Sim. Bom, e vamos compartilhar a cartelinha de hoje com você que está nos acompanhando, né, nessa manhã maravilhosa de quinta-feira, quase finalzinho de semana. Super combina com o final de semana também, né, Sara? Com um lanchinho da tarde. Um lanchinho da tarde, um cafezinho. Ó, 3 ovos, 1/2 xícara de óleo, 2 xícaras de leite, 2 xícaras de trigo, 1 colher de sal e 1 colher de fermento. E o recheio, a Sara, pode ser um xistudão, mas hoje ela colocou aqui calabresa. Stephanie, o que é o xistudão? Você coloca tudo que você quiser. Hoje ela colocou 2 calabresas raladinhas, né? Mussarela ralada, queijo e orégano a gosto. Bom, gente, o que tiver lá em casa eu vou colocar dentro. Pode também, né, Sara? Pode usar a criatividade. Pode usar a criatividade. Colocar um milho verde, uma azeitona. Você pode misturar também um frango. Um frango? Com tu falou xistudão, dá pra misturar tudo e fazer um... Ó, uma receita sensacional e diferenciada que só você vai fazer, né? E aí, você que já pegou a nossa cartelinha da receita, você pode também depois pegar lá no nosso Instagram que a gente disponibiliza pra você o passo a passo, viu? E a cartelinha da receita. Stephanie, o que eu faço pra mim ter esses ingredientes que eu ainda não tenho aqui em casa? Ó, Ferreira Supermercado, meus amores. Ferreira Supermercado, dá um pulinho aí em uma das nossas lojas que a gente tá esperando por você. Cheinha de promoção. Sara, já você começa, porque eu tô vendo que é muito rápida, né? É. E hoje, quinta-feira, é quinta-feira gelada do Ferreira Supermercado. Você já pode pedir aí pelo nosso delivery ou então ir em uma das nossas lojas onde você encontra as melhores ofertas. Olha aí, bebida mista Cabaré Ice Long Neck, R$5,58. Baratezésima. Cerveja Amstel Lager, R$2,98. O que mais? Tem, ó, cerveja Heineken 330ml, R$5,68. Gente, tá muito bom o preço, viu? Cerveja Império Puro Malte, R$2,68. Você pode já comprar, deixar aí nessa geladeira, vai receber os amigos hoje ou no final de semana. O energético TNT e cerveja Spa tem R$4,98. E whisky Chanceler, 1 litro, R$19,98. Baratíssimo também. Então, essas e outras ofertas você confere em todas as lojas do nosso Ferreira Supermercado. E você pode, claro, ter um cashback preço baixo garantido. Porque você pode baixar aí no seu celular o aplicativo do Ferreira Supermercados. Porque além de você receber as ofertas em primeira mão, você também vai garantir o preço baixo e cashback pelo nosso app do Clube Ferreira. Então não perde tempo não, acompanha as nossas ofertas, adiciona esse número de telefone que tá aí. Eu sempre falo com vocês aqui diariamente porque realmente é muito cômodo, né? E a gente vive nessa vida corrida, a gente sempre tá buscando o quê? Comodidade, pra gente ter uma vida mais tranquila. Então não perde tempo, dá um pulinho em uma das nossas lojas, baixa aí o nosso aplicativo e fica por dentro de todas as ofertas que a gente traz pra você diariamente. Tá bom? Sarinho, como que a gente começa aí? A gente vai começar a colocar todos os ingredientes. Já coloca tudo junto? Tudo junto. Ovo. O óleo. Já coloca o trigo também? Tudo. Ah, trigo, óleo, ovo, trigo. E o leite. E o leite. Esse leite tá assim diferente por quê? Mulher, também não sei. Ah, então tá, pensei que ela ia dizer, não, porque eu coloquei umas gotinhas de limão, né? Pra dar um up. Ah, então tá. Aí já vai mexendo aí com o fuê mesmo, né, isso. Sarinha? Então tá, já eu volto pra gente ver como ficou aí
a massa e o pessoal de casa acompanhar pra não perder o ponto, tá bom, gente? Ó, deixa eu dar um pulinho aqui na cozinha, porque a Sara disse que a massa já tá pronta na mesma hora. Não, já falei, já tá pronta. Eu disse, eu, hein? Pelo amor do Senhor. Aí eu deixei só pra gente acrescentar o fermento. Aham, ó, coloco o fermento. Colocou o fermento. Sara, então realmente é bem rápido. Bem Nossa, rápido. Gente. Depois daí de colocou, aí como quanto que coloca o recheio? A gente já coloca aqui ou coloca quando na já... Na forma. Ah, na forma. Pensei que colocava aqui e mexia também pra Não. poder... Aqui eu já trouxe a forma já untada, eu gosto de untar somente o fundo. Aí a gente vai colocar um pouco da massa. Aí vai colocando, aí vai revezando. Isso. Ah, gente, olha aí, ó. Você que gosta de cozinhar, que gosta dessas receitas rápidas, práticas, porque daí vai ficando camadas de recheio, né? Isso. Ai, chora mundo. Gente, gosto muito, viu? Aí vai, colocou a calabresa, colocou agora queijinho. Bastante aí depois de mais uma... Queijo. Bastante queijo. Cadê o coisa? Deixa eu partir aqui com o pessoal de casa. Vai colocando aí. Ah, você botou ali, né? Ó, deixa eu partir aqui pra vocês verem, ó. Eita, e crocante. Crocante, gente. Eita, que esse aqui com cafezinho. Ó. Ó que delícia. Menina, fica uma mistura de pão com bolo, bolo com pão, uma coisa assim que a gente não sabe nem... Oi, lá vai eu derrubando. E a gente não sabe nem desse... minha boca tá cheia d'água. Aff, Sara, olha. Ó, macio, cheio de queijo e presunto. Meu Deus do céu. Vou deixar aqui pra vocês ficarem só espiando, como diz... Eu peguei nesse pedaço aqui porque é meu, viu? Pra depois fazer assim, meu Deus, a menina tá pegando sem a luva. É desse jeito aqui, a gente não pode fazer nada, porque o povo tá tudo de oi. Eu, hein? Deixa eu dar um abraço na Sara enquanto a Aline finaliza aí, né? Sarinha, sempre bom demais te receber aqui junto com o nosso programa e os nossos telespectadores. E mais uma vez, gente, se você quer... Quanto tempo de forno a gente não falou? 40 minutinhos. 40 minutinhos, um bolo normal, né? Isso. Bom, tá aqui, gente, ó, nossa receita de hoje, um bolo salgado de calabresa com queijo, uma delícia, meu Deus do céu. E você aí de casa, claro, vai poder acompanhar o passo a passo, que tá lá, a gente compartilhou a receitinha nas nossas redes sociais. Sara, um beijo, volta sempre, volta mais, volto a gente adora te receber Obrigada. Aqui.